senses with eyes torn apart. Called out to our country, and you whispered to those in pain. Bom dia, galera. Estamos aqui indo de Paris para Normandia. Uma estrada muito boa aqui. São três faixas, máxima de 130 por hora. E a paisagem aqui é muito linda também. Tem algumas cidadezinhas aqui ao redor. Ao longe. Loveless and lost. As empty days without. Tá lindo, super ensolarado. Olha esse asfalto. Nossa, que inveja! And your footsteps will always fall.